bom trabalho. Deu certo, deu certo. Tomara que ele tenha se machucado. O que você tá olhando? Com quem tá falando? Ah, com a minha nave. Amantes. Nome legal, né? Dá até medo. Não, o que você sabe? Você provavelmente nunca pilotou uma nave. Talvez eu até te ensine um dia. Quando tiver terminado com esse lance de Jedi, eu até te dou um desconto. É uma coisa perigosa estar em fuga. Me diz aí, você perdeu alguém? Ele se chamava Prof. Ele se sacrificou por mim. Devia ser forte e corajoso. Não muito diferente de mim. Ele era forte. Desde o dia que eu botei o pé em Braca, ele cuidou de mim. Nunca reclamou. Nunca reclamou? Naquele monte de lixo? Espero que ele não tenha feito isso por nada. Nunca é por nada, moleque. Nunca é. Belo pouso, Gris. Eu? Ah, sim. Sem problema. É fácil para um piloto habilidoso como eu, especialmente voando com uma nave como essa. Essa belezinha saiu quase de graça. Bem, assim, não tão de graça. Eu comprei. Bom, quase, quase. Teve aí um empréstimozinho pequeno. Na verdade, foi bem grande. Tá bem, a gente tá bem. Ó, não precisa... Você não tem coisa de Jedi pra fazer, não? Vaza daqui, moleque. Tudo bem aí? Tô ótimo. Só aproveitando um pouquinho de paz. Volta aqui. Então, o que que tinha ali? Não consigo abrir. Volta aqui. Alguma coisa que a gente pode usar? Não consigo abrir. Tá, vou dar uma olhada. Obrigado, BD1.
Cuidado, BD. Não parece amigável. É isso aí. Cal, está me ouvindo? O Império. Eles acharam Zeffo. Se estivessem seguindo Amantes, nós já estaríamos cercados. Será que estão atrás das tumbas? Espero que não. Consegui fazer a comunicação funcionar. Vou tentar o mesmo para invadir a deles. Valeu pela ajuda.
Uma mãe usou esse tecido para manter seu filho aquecido. Eles estavam fugindo de alguma coisa. Estimulantes. Deve ter um botão aqui. Aí, pode levar mais? Valeu, BD1. Contato visual ali embaixo, iniciando ataque. Eu não gostei disso. Tinha alguma coisa ali.
Achei o alvo! Somos sem eu agora! Alguém? Socorro! Eu sabia que era uma má ideia. Valeu pela ajuda. Pega ela e vai. Vou levá-los para longe. Oscar, não! Tudo mentira. O Império só queria essa terra. Entendido, alto e claro. Ah, ele tá tremendo. Esse aqui é rápido. Acha uma abertura. Mantém distância e atira. Em missão. Contato. Inimigo avistado. Peguei ele. Estimulante. Inimigo usando estimulantes. Ele está nas últimas. Você vai ter que me encarar agora, Jedi. Pelo Império.
Ela tá trancada. Eu devia cuidar desse experimento. Jedi chegando. É rápido, hein? Onde vamos levar? O Império expulsou aldeões de suas casas. Refugiados assustados, enviados para campos de trabalho. Ou pior. Toma isso!
bom, então. O que tinha ali?
daqueles grandalhões azuis, Stormtrooper. Mas e se um deles emboscar a gente? Hostil se aproximando. Alguém? Espera aí. Alguma coisa que a gente pode usar? Pode hackear essa? Sinto pelo seu conector PCS. Mas enfrentar aquele Bograt foi muita coragem. Tô indo.